Sinônimo de bem-estar e muito conforto. É muito difícil não possuir um, ou já ter possuído um ventilador. Curta, compartilhe e se inscreva. Se ainda não é inscrito, ventilador quebrado. Entenda que entre seus amigos pode haver um amigo disfarçado ou disfarçada de amigo. Ventilador de teto. Indica descansar mais perante a rotina de vida. Dar um jeito de colocar na agenda momentos de tranquilidade e de muito bem-estar. Ventilador sujo. Não desvie sua atenção sobre o que tanto deseja. Lembre-se que para alcançar um objetivo, a pessoa deve se dedicar 100% até alcançar esse objetivo. Ventilador desmontado. Esse é o anúncio de que boas notícias estão chegando. Se já não chegaram, notícias do amor, dinheiro, família, trabalho ou até em outros campos. O mais importante é lidar com tudo isso para quando essa boa notícia chegar, ligado e funcionando. Ver um ventilador ligado, rodando, significa que algo de bom está acontecendo e que é um ótimo momento de desfrutar da vida. Mas lembre-se sempre de não desviar o seu foco sobre as outras coisas da sua vida, pois quando não estamos atentos ou atentas, outras pessoas podem estar. Curta, compartilhe e ative todas as notificações. Até mais.